Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. E vamos iniciar mais um vídeo aqui para o nosso canal. Sim, gente, como vocês estão vendo, hoje é domingo à tarde e estamos assistindo um filmezinho de terror e pedir aqui no iFood, né? No iFood açaí. Minha gente. Olha pra cá ela. Aí chegou, acabou de chegar. Eu vou mostrar a vocês aqui. Olha aí, dois potinhos. Ô, gente, olha. Botamos o colchão aqui no chão. Estamos toda largada. Ó, abre aqui pra ver. Olha aí, quem gosta de açaí? Eu não gosto. A gente pediu granola, foi? Oi. Pediu não, granola. Mas vem. Mas aí, tira a mão, Kayla. Eu vou pegar, vou ficar com coisa. Toma, segura, eu vou botar minha um pouco. Minha gente, vocês gostam, quem gosta deixa aí. Se sim ou se não, eu mesmo não gosto. Ó. Eu gosto. Menina, tu gosta? Eita, pode pegar. Ó pra aí, gente. Eu acho que tem um gosto de terra. Toma, bebê. O povo fica. Monta, deixa aqui. Tava aqui. Botei. Não consigo ver. Ei, não consegue. Tu gosta, aí, vovó? Olha os cabelos da Kayla. Tu gosta? Eu tô vendo mal aqui a bananinha. Ela quer uma bananinha. Tá embaixo. Bota do pra ver. Tá embaixo. Olha ali. Olha ali. Ainda tem o pai. Vai pegar um prato então pra gente saber. É, deixa um pouquinho pra ele. Um copinho daquele de Freedom. Minha gente, ó, o filme ali passando, filmezinho de terror no domingo com frio. Pense, ó. Cadê? Cadê o outro? O outro o quê? Aqui. Fico olhando. Eles com, elas comem açaí, eu fico olhando. Olha. Quero não. Dá certo. Não quero, B. Não dá certo, né, gente? Então vou ter que comer alguma coisa também, claro. Eita, o que é isso, hein? Mas é isso, gente. Um pouquinho de domingo à tarde comigo, né? E já vou fazer uma live. Que é a live de domingo, né? Mas enquanto isso, chegou esse açaí. Eu digo, eu vou gravar um pouquinho pro meu povo ver também. Ó. Babó, tu gosta? Gente, não gostei do filme. 2 horas perdidas. Não foi o que o título dizia. Mas, fazer o quê, né? Titia, cadê aquele pano que você tava? É isso aí. Prato. Levo lá pra dentro. Então, pano de prato. O que foi, Caio? Era pano de prato da tia, pra tia? Que foi? Tá com o dedo doendo, né? E eu tenho uma sensibilidade triste. Ela tá... Acho que tá dando choque nos dentes, né? Mas é isso. Vamos escolher outro filmezinho aqui. Ai, calma. Olha, toma. Poxa, tia, poxa, nem não, é o pano. É o pano, vovó, de prato. Minha gente, Lúcia. O povo aqui do brinquedo não pra tomar açaí, já acabou. Só tem a vaina aqui ainda. Mostra a sua quantidade. Não é isso, não só foi. Oxe, que é leite, é assim mesmo, é. É assim mesmo, é. É o leite. Sim, gente, já anoiteceu. Elas tomaram o açaí, como vocês viram, não foi? E agora, eu pedi dois passaportes G, alguma coisa assim. É bem grandão. É, vocês vão ver quando chegar. Já fiz o pedido. Que hoje é domingo, né, gente? Muita chuva por aqui, muito frio, então não fiz nada. Mas é isso, gente. Eu, quando chegar, eu fui agora, mas eu vou indo na chuva comprar a refrigerante. Mas quando eu chegar aí, eu volto com vocês pra vocês verem o tamanho do passaporte. Uma delícia, um dia desse. Meu esposo comprou, deu pra 3 pessoas. E é R$16 esse passaporte, dá pra 3 pessoas. Eu comprava um só por 10, 2 era 20, entendeu? Aí agora eu descobri esse e pronto. Eu compro 2 passaportes, dá pra todo mundo. Né? Que sai mais em conta, porque 4 passaportes daria 40, né? Ó o portão. E 2, que dá pra todo mundo, vai dar 32, né?
Mas é uma delícia. Isso é bom demais. Vem bastante molho, bastante coisa. Mas vocês vão ver tudo, como sempre, né? Mas assim que ele chegar, eu volto aqui com vocês. Gente, olha a cara de decepção da pessoa. Pedi os passaportes, né? Que é G, passaporte G, sei lá, um nomezinho assim. Só sei que é grandão. E não tem pão. Acredita, não sei como a pessoa deixa faltar essas coisas. Outra vez eu pedi em outro lugar, passaporte. Sabe o que foi que a mulher disse? Não tem carne moída. Minha gente. Mas, fazer o quê, né? Vamos partir para o plano B, que agora é salgado. Pastel de forno, coxinha, essas coisas, né? Vai em Itália falando com a mulher pra ver o que é que tem pra pedir, né? Porque o que eu queria não tem, minha gente. Que era tão grande, vocês veem, mas... Outra vez eu mostro a vocês, mas dessa vez não vai dar, não. Sem sucesso. Mas... Olha o seu pai, B. Mas vamos para o plano B. Com fome não vamos ficar, né? Alguma coisa vamos comer. É, compro até refrigerante. Porque nessas hamburguerias, assim, é bem caro, né? Refrigerante. Aí compramos fora, por aqui, mas não tem. Então a gente vai comprar outra coisa. Mas desse dia aqui eu volto com vocês. Olha aí, gente. Chegou 4 pastel de forno e 4 coxinhas. Qual dos dois você gosta mais? Comente aí pra me saber. E assim eu sei quem foi que chegou até aqui no vídeo, né? Aí aqui tá os copos e a refri. É isso, gente. Vamos ou bora. Vocês estão servidos. Ó, coxinha. Prontinho, gente. Barriga cheia, mão lavada e pé na estrada. Mas a gente tá aqui, ó. Assistindo filme, que hoje foi assim. Filme até umas horas. Muita chuva ali, ó. Tá vendo? Olha, vai, né? Quem vê assim até pensa. Limpando ali, foi a calha que sujou. Tomou um copo de açaí, ó. De tarde deixaram pra ele. É verdade. Eita, é verdade. Prontinho, gente. Um domingo comigo, né? Literalmente, né? Só não fui ter faxinando a casa pra vocês aí. Mas a partir do momento que a gente se deitou ali, você ficou com a gente até agora. Hoje eu tô comportada, é o meu copinho. Mas eu tô com frio, gente, por causa da chuva. Mas é isso, gente. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Eu tô feliz porque tá chegando as coisas, tudo ficando se encaixando, né? E tem vocês também que me ajudam muito. Que Deus abençoe vocês cada dia mais e mais, gente. Mas é isso. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e fiquem com Deus.